quem visita São Francisco sabe que pode encontrar sempre salões contemporâneos. O artista João de Brito convidou a RTP a estar presente. Essa exposição Axonum, aqui no Cônsul Geral de São Francisco, foi uma iniciativa dos cônsules aqui mesmo em São Francisco que decidirem fazer essa exposição a convidar vários artistas, 40 em total, dos vários países. Eu fui escolhido como artista de representar Portugal, também a União de Espanha, e o resto é tudo da Américas, América do Sul, América Central e América do Norte também. E foi um grande prazer ser escolhido para representar Portugal nesse evento. Eles escolheram dois quadros meus. Axonum é uma palavra que mesmo fala de nós, de imigrantes, porque os imigrantes, quando vão para uma terra nova, há sempre um tempo de adaptação e integrar na sociedade, e depois fazem aquela sociedade sua, no sentido. Então essa palavra Axonum refere-se aos indivíduos que fazem, no seu terreno de onde estão, uma vida integrada e têm sucesso. Sim, essa noite estamos à espera talvez entre 500 e 600 pessoas. É isso que as pessoas já fizerem um RSVP ou reservarem a sua presença. Temos aqui esses países todos e esperamos a ter uma boa presença também de Portugal. As obras expostas por Jorge Pérez Portugal foram hermosas e les voy a contar uma coisa. Eu vivi em Holanda. Y muchas veces quise conocer Portugal. Por fotografía conozco. Y su gente es muy cálida y su país es maravilloso. Lo que lo felicito desde San Francisco. This is really a great exhibit with 40 different artists from the Latin American countries, Spain and Portugal. The Portuguese artists are here because they are part of the Ibero-American region. And we think that they are a very good example of how we are united through artists. So thank you for attending the exhibition. It's going to last for a month. Es importante para nosotros los países latinoamericanos, tenemos esta muestra de cultura que estamos representando hoy, una muestra de que los latinos podemos hacerlo y que Portugal como un país latino también puede tener una apertura para nosotros en Europa. Es más, en Portugal tenemos un gran jugador de fútbol hondureño, David Suazo, con el Benfica. Dios bendiga al Benfica y Dios bendiga a David Suazo. Es importante para nosotros el deporte, como para el mundo, estar unidos en el deporte para que vivamos en paz. Portugal is very nice. The wines, the woman, and Eusebio is the best. Football, so players soccer in the history.